Espírito de Deus está no meio do seu povo. Paira sobre nós um vento poderoso e a doce presença do Consolador. A nossa luta não é contra o sangue ou a carne, é contra principados e as potestades, mas eu sou com Cristo mais que vencedor. E põe mais lenha na fogueira santa, esse lugar aqui é puro fogo. Se o candeeiro estiver apagado, vai acender de novo. E põe mais lenha na fogueira santa, esse lugar aqui é puro fogo. Se o candeeiro estiver apagado, ele vai acender de novo. Eu quero ofertar à vida esse avivamento, arrumar as brasas no altar do templo e orar com a fé que Elias orou. E fez fogo cair do céu diante de Baal. O Deus que é conosco vence todo o mal. Quem pode resistir